tete, tete, tete. Oi, Poperos, tudo bem com vocês? Então, hoje vai falar sobre as novas integrantes do Black Swan. Então, vamos lá pro vídeo. Então, as duas novas integrantes do Black Swan é Xinghua, que é a indiana, acho que é assim que se fala o nome dela, e a Gabi, que é a brasileira. Tá, mas como que elas foram indicadas, né? Como que foi essa seleção? Então, no ano passado, logo assim depois do comeback do Black Swan, a gente... Comeback não, né? Debut, vamos dizer assim, que foi com Close to Me, a gente teve um vídeo onde as integrantes estavam informando que ia ter audições online, tipo uma competição online que ia ver a nova integrante do Black Swan. E com isso teve a comoção, né, das pessoas indo fazer a audição e tudo mais, e foi selecionada as duas meninas que a gente conhece agora. Mas foi por um projeto, né, chamado Signos Project, que não vai ser só essas duas integrantes, né? Provavelmente no futuro a gente vai ter mais adições de integrantes no Black Swan. Isso que me preocupa, né? Porque a DPR Music não é muito boa, né? A gente tem um vídeo aqui no canal falando sobre o Baby Vox, que teve uma reviravolta na DPR Music. Então vão lá, que a gente, é um dos exemplos, né? Isso é o que me preocupa. E, né, ao decorrer da semana, a gente tinha vídeos semanais de como que estavam as meninas, né, em relação ao coreano, em relação à dança. Elas treinavam não só músicas do Black Swan, diferentes estilos de músicas também, né. Mas, gente, a Gabi, né, falou que ela tentou, gente, muitas vezes audições para outras empresas, né. Ela falou que já pensou até em desistir, né, e quem deu força pra ela continuar foi o pai dela, que até nessa hora, gente, ela se emociona ao falar sobre isso, né, que ao ver como ela está hoje, aonde ela está hoje treinando pra debutar, isso pra ela é uma coisa emocionante e enorme, né, porque ela nunca pensou que ia acontecer isso com ela, né. E aconteceu. Aí o que me preocupa, né? A Gabi falou no vídeo que nunca tinha treinado como ela tá treinando agora na Coreia, né? Então isso me preocupa, né? Porque a gente viu o desempenho das duas, ainda mais a Gabi, gente, ela desempenhou muito ao decorrer desses meses, né? E agora, recentemente, como eu falei, né? Elas foram anunciadas oficialmente como as novas trainees, as novas integrantes do Black Swan, né? No início ia ser só uma integrante, né? Mas a gente sabia, né, gente, que a gente ia ter as duas no grupo, né? Porque as duas são super talentosas, gente. No início disso tudo, né, a gente pensou... Eu pensei, né, que a Xinghua que ia entrar, né? Porque os indianos, gente, tava com muita força, né? Tava muito concentrado na Xinghua, tava todo mundo comemorando que pra ela entrar, né? Então no início a gente pensou que ela ia entrar, né? Até porque em uma dessas entrevistas que eu falei que teve, ela conhece o K-pop, gente, há anos, que foi em 2013, se não me engano, que ela conheceu, que foi com o EXO. E ela também já treina desde os 13 anos. Atualmente ela tem 18 anos. Então ela já treina bastante. E como a gente viu no vídeo, né, gente, a Gabi tá treinando bastante, tá, mas eu acho, gente, que elas, as duas, né, principalmente a Gabi, ainda não estão preparadas pra debutar ainda, gente. Eu espero que ainda demore um pouquinho, né, mas eu acho que o debut delas vão vir agora, né, porque logo assim que saiu, anunciou, né, que elas iam entrar pro Black Swan, a empresa falou que o Black Swan ia fazer seu comeback em breve. Então, né, provavelmente ainda em eu acho que provavelmente vai ser em setembro, né, porque o Close to Me também foi em setembro. Mas, gente, eu tô super feliz que as duas entraram, as duas são bastante talentosas, mas tem que treinar mais um pouco. Mas, então, foi isso, gente, o vídeo de hoje. Deixa aqui a sua opinião aqui embaixo.
o que que você achou sobre esse debut, né, delas. Então, foi isso. Não esqueça de se inscrever, deixar seu like, me siga nas redes sociais. Beijão, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.